Nos mira e actionan di sindicatonan, de nombre gobierno de Aruba, nos quer informar sindicatonan un viaje más que é invitación para nos sentar na mesa de dialogar, tá riba mesa ainda. Nos reuní com o sindicato semana passada, nos explica a situação financeira de qual país Aruba tá aden, nos invita o sindicatonan para apontar pessoas na de não confiança, junto com pessoas na de nós confiança de uma comissão financeira. Nós avisamos que a comissão aqui vai abrir o book e vai dar toda a informação que o sindicato não avisa com ainda na nossa raia e a base de informação não chega na proposição para assinar o sindicato não, junto com o governo vai a Holanda e negociar com a Holanda conta sigue que tema de recorte de salário. A invitação aqui, lamentavelmente, não todo o sindicato aceita. Alguns sim aceita e nós temos a intenção de continuar com isso não sim aceita. Pero de que não, nós queremos estender a invitação um dia a mais na tour líder sindical. Na mesa, nós porraia outro. Na mesa, nós projega na posição em conjunto, para assim nós provai negociar com Holanda. Realidade tá, com Aruba, no momento não aqui, ainda está dependendo de sustento de liquidez de Holanda. Nós está dependendo de sustento de liquidez e luna aqui, ainda, para nós pagar nos devem, entre outro, salário de próprio empleado no público. Gasto de salubridade, gasto de seguridade, gasto de enseñanza. Outro luna não se depende ainda de sustento de liquidez. E provavelmente, para o mês 6 lunas de outro ano, ainda não se depende de sustento de liquidez aqui. Em realidade, é da pone que nos mestres sigue cumpre com a condição que a Holanda está impone para sobre a sustento de liquidez, está hopi importante. Realidade está também que a Aruba está na recuperação. Mais ligeiro nos recupera. Mais lhe nos está na normalidade e mais lhe recorte de salário está guardo eliminar. Realidade está também que a ação na maneira sona de água está afetar a recuperação. E pensei de que não uma invitação um viaja mais na tour líder sindical. Gobierno está compreender o ponto de saída de grêmio sindical. Não está para nem mesmo um banda com empleado na público e semi-público aqui na Aruba. Nos quer em mesmo um costo. Nos quer chegar back na normalidade. Nos quer por eliminar o recorte de salário. Essa é a invitação um viaja mais. Vão seguir dialogar. Vão trazer de comissão financeira. Mas como me proponho semana passada em reunião, uma comissão de 3 ou 4 pessoas, nós está pedindo a comissão para de máximo 4 semanas vir com proposição para a mesa, não mais que 6, pois não é um pouco da rea que coisa que tampouco. Se me ter menos, também está ok. Pero vão sinta com outro, vão chegar na posição conjunto para término quartico, e assim nós vamos para a Holanda e negociar com a Holanda. Aruba tem recuperação e no momento na aqui Aruba mestre nos tour para lograr a recuperação aqui. Nos dá conta, riba e sustém, riba cooperação de inteira comunidade de Aruba para nos lograr essa aqui também.